relojoariajj.com.br. Sejam bem-vindos, guerreiros. É uma imensa satisfação tê-los por aqui. Eu sou o Jefferson Ramos e hoje é com grande alegria que eu apresento mais um modelo dessa marca tradicional e relevante para o nosso mercado. Relógio Oriente King Diver. E olha só a beleza dessa máquina. Então, se você procura uma loja para comprar relógios online, você está no lugar certo. A referência dessa máquina é a F49SS001D1SX. Esse relógio ele é construído tanto a caixa quanto a pulseira em aço inoxidável. Então é uma liga de metal que apresenta uma maior resistência ao desgaste e é um material bastante resistente à corrosão, extremamente forte, capaz de atravessar gerações. Além do mais, ele tem um forte apelo visual, além do baixo custo de manutenção. A caixa possui o polimento polido, que é o brilho. Olha os detalhes, assinatura na coroa, um pusher diferenciado, as garras também polida e a pulseira acetinada com o miolo polido. Um acabamento muito bonito da pulseira também. O fecho é do tipo asa, que tem essa trava de segurança. Contém a assinatura da marca. Cuidado de cada detalhe. Um relógio realmente atraente. Um modelo que possui um visual mais sóbrio, elegante, que é ideal para ser utilizado tanto em ocasiões formais quanto em ocasiões mais casuais. Um relógio a toda prova. O case back desse modelo é rosqueado. E possui algumas informações bem interessantes, como o quanto esse relógio é resistente à água, o tipo de mecanismo, a referência, o material da tampa do relógio e o brasão da marca. Esse relógio ele é resistente à água até 50 metros. Ou 5 atmosferas, significa que você pode utilizar ele para lavar a mão, tomar uma chuva, lavar o carro e até mesmo entrar na piscina. É interessante você tomar alguns cuidados, como certificar de que a coroa está sempre bem engatada, você não operar a coroa enquanto estiver submerso ou estiver molhado. Tomando esses cuidados aí, com certeza essa máquina vai ter vida longa. Um detalhe na coroa, com a assinatura da marca. Ele possui esse disco biselado interno rotativo, que é acionado através desse push. E esse disco, ele é bidirecional, tanto para esquerda quanto para direita. E pode indicar até 60 minutos do tempo decorrido. O material desse vidro é um cristal mineral de ótima qualidade. E o ponteiro,
e os ponteiros e os índices dessa máquina são fosforescentes, que permite uma maior visibilidade em ambientes escuros. Olhando de lado, percebe-se que esses índices são sobressaltados, né? Que deixa o mostrador do relógio mais impactante. Deixa essa máquina ainda mais sofisticada. E o mostrador tem esse tom de azul que, dependendo da claridade e da posição, ele alterna de cor. Na posição de 12 horas, temos a assinatura completa da marca com o brasão e o nome. Na posição de 6 horas, o nome da coleção King Diver e as famosas, né, 3 estrelas. E na mesma posição, Japan Movement, atestando que é um legítimo movimento japonês. O calibre deste relógio é o F49. Que ele possui o calendário duplo. Ele possui 21 joias e uma reserva de marcha de aproximadamente 36 horas. Para aqueles que não sabem o que é uma reserva de marcha, a reserva de marcha é o tempo que o relógio, que o mecanismo vai funcionar estando fora do braço, depois que ele estiver totalmente carregado. Então você vai utilizá-lo ao longo do dia e depois que você deixar ele parado, ele funciona até 36 horas. E esse relógio é apenas automático, ele não tem enrolamento de corda manual. Para definir as horas, não tem segredo, segundo clique, você ajusta as horas. Primeiro clique, calendário. E esse modelo tem o câmbio rápido, onde é possível alterar o dia da semana e a data do mês. Não precisa. Esse é o novo mecanismo que a Oriente está utilizando em sua linha de produtos de relógio automático. Modelo deslumbrante, de bom gosto, boa aparência. E esse relógio ele tem outras cores. Tem esse com mostrador azul. Nessa mesma configuração de caixa e pulseira, temos o com mostrador cinza e o com mostrador verde, que é um relógio extremamente bonito. E existem também as versões com pulseira de couro. Passando as medidas de um lado ao outro, essa caixa mede 45 milímetros, sem contar a coroa. Contando a coroa, ou push, vai para 46 milímetros. A espessura dessa caixa, de aproximadamente 12 milímetros. E a largura da pulseira, quando sai da caixa, é de 22 milímetros. Lembrando que esse relógio ele pode ser comprado em nossa loja física. Nós estamos localizados na Avenida Paranaguá, no número 1903, em Ermelino Matarazzo. Ou você pode adquiri-lo através do nosso site relojoariajj.com.br. O pagamento pode ser feito nos cartões, parcelados e sem juros. Todos os nossos relógios são legítimos e conta com a garantia do fabricante. E nós
estamos dando frete grátis para todo o Brasil. No nosso site tem todas as informações detalhadas sobre esse produto. E se você precisar de alguma ajuda, tiver alguma dúvida a mais, você pode entrar em contato através do nosso número de WhatsApp. Será uma imensa honra recebê-los e atendê-los. Espero que tenha gostado da apresentação desse digno e honroso relógio. E como não pode ser diferente, Relojoaria JJ é gratidão.